Fala galera, tudo bem com vocês? Pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Pessoal, hoje eu tô com esse celular ASUS aqui. Se você tem um celular ASUS que ele não tá ligando, você já tentou de tudo, não deu certo, fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar aqui alguns métodos que você pode estar fazendo religar aí o seu aparelho, certo? Então já deixa aí o seu like, se inscreve no canal e bora para mais o conteúdo de hoje. E lembrando pessoal, se você quer aprender montagem e manutenção de celular, vai aqui na descrição desse vídeo. Ou se você quiser contribuir para o canal, tá a chave Pix aqui na descrição. Pessoal, se primeiramente você está com um aparelho aí, ASUS, certo? Esse aqui, eu vou estar te ensinando um método aqui que você pode estar tentando religar ele, certo? Primeiramente pessoal, você vai colocar ele aqui no carregador, certo? Vamos colocar ele aqui no carregador e vamos ver se ele dá algum sinal. Deixa eu pegar o outro aqui que é melhor. Ok, vamos ver se ele vai dar algum sinal de vida, né? Olha, já apareceu aqui a bateria. Ele tá querendo religar só. Ficando reiniciando. Pessoal, já que ele tá assim, né? A gente vai colocar ele aqui no carregador e vai tentar power e botão de menos. Vamos tentar para ver se ele vai religar, né? Olha, ele não quer ligar. Agora provavelmente, pessoal, esse aqui tá assim por conta que a bateria desse aparelho aqui, ele tá inchada, tá? O cliente chegou relatando que a bateria dele tá inchada, então deve ser por conta da bateria, por isso que ele não tá ligando, certo? Mas aqui vamos fazer uma simulação, né? Primeiramente você coloca o carregador e aperta o botão power e volume, volume menos, né? E segura ele, que provavelmente vai forçar a reiniciação dele e ele vai estar ligando, certo? Se caso não deu certo, você vai colocar o carregador e vai segurar o botão power, certo? Clicou o power, colocou no carregador, vai estar forçando também a reiniciação dele, certo? Se você colocou o carregador, ele vibrou, não deu imagem, né? Ou se ele está fazendo som, aí provavelmente possa ser que o seu seja a tela, se o seu veio a cair back aí, certo? Ou se o seu desligou do nada aí e não ligou mais, esse procedimento que eu te falei possa ser que ele resolva, certo? E pessoal, se o seu antes de desligar ele vinha descarregando rápido e você coloca no carregador e ele tá desse mesmo jeito, ele finge que vai ligar e fica só nessa tela. Você olha aqui, ó, aqui na lateral dele, você olha que tá um pouco inchado aqui nessa área. Aí provavelmente pode ser a bateria do seu celular aí que esteja ruim, tá? Aí ela fica só assim, mas não reinicia. Aí provavelmente você só levando para uma assistência para estar trocando a bateria. Aí ele vai ligar normalmente aí, certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí e até a próxima. Valeu, fui!